A novinha não me quer, só porque eu vim da roça A novinha não me quer, só porque eu vim da roça Roça, roça, o piru nela que ela gosta. Fala aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Bestra, mais um vídeo, mens E talvez, mens, vocês não saibam de uma coisa, caras eu sou uma caixinha de surpresas, Mans, e hoje, e hoje estamos aqui de volta. Eu até fiquei todo, todo sem jeito aqui, cara. É... E cara, no vídeo passado eu tinha falado que eu ia. Eu ia ligar pra novinha, né, cara? A novinha não me quer só porque eu vim da roça, roça. Hey, Michelle, como você está? É Nico. Listen, you Você quer go out? é oh, você! you. um tempo, sim. É isso aí, né, minha querida? Não tá fácil pra ninguém, né? Muito menos pra você. Você tá achando que eu sou o cara difícil? Ganhou um joinha dela ali, ó. Ganhou um joinha, meu nego. E é isso aí, cara. Tá caralho! Cheguei caindo aqui, velho. Foda-se. Galera, eu acabei de postar o primeiro vídeo, na real. E vocês. Eu, eu mal vi o que vocês comentaram ali, né? Ah, que delícia, cara. Imens. Que loucura, hein, cara? Que loucura, hein, velho? Vocês não tem noção o setup que eu fiz aí para parar o celular aqui, cara. Eu tô meio que usando um, um. Tipo assim, meu monitor ele tinha um tripé dele, tá ligado? Que encaixa o monitor ali. Cara, o bagulho foi feito para botar o celular em cima, cara. Parece que. O tiozão já toma um cafezão aí, mano. O bagulho é muito louco, cara. Então vamos lá, mens. O que, que vamos fazer hoje, cara? Vamos lá pegar um novinho, né, velho? Eu preciso de um carro, velho. E a novinha, a novinha sabe como é que é né velho você tem, tem, ah, tem que chegar, de que jeito cara? Você tem que chegar, porra, você tem que chegar num, né, num nível um pouco mais, mais avançado né cara? Porque se eu chegar com aquele, com aquele Del rei lá, ah porra, mas aqui já tem uma novinha aqui dentro cara, sai! Sai, eu já tô em outra mulher, eita caralho, atropelou uma novinha ali ó Meu irmão é hoje, cara. É hoje que o bagulho vai ficar louco. Mês, gostaria de agradecer aí os senhores aí que estão sempre na escuta aí do outro lado aí, cara. Tá porra, velho. Tá caralho, tô meio vesgo aqui, velho, foi mal. Mas é isso, cara. Vamos levar a novinha para sair. Vamos mudar aquele grau. Vamos comer uma batatinha, entendeu? Um, Umas fitadinha. cana para cima da nega e, e aí. De resto, né, meu amigo, aí só o tempo girar, né, cara. Tô até meio nervoso, cara, eu fico até meio nervoso assim, né, quando... Cuidar pra não fazer merda, né, cara, essa hora que tu começa já fica tremendo igual um filho da puta, já... Caralho, velho, eu vou pegar a novinha hoje, cara, é hoje, tem que cuidar até pra não atropelar as outras aqui da calçada aqui. Os caras tudo estressado aí no trânsito aí, nós vamos fazer o quê? É, meu irmão, é hoje, cara. O que, que você gosta, hein, Michelle? O que, que a Michelle gosta? Tá cheio de ícone ali, cara. O que, que ela mandou? Tá vestindo o quê? Eu tô vestindo a mesma roupa? Calma aí, galera. Puta que pariu, cliquei no bagulho do Windows aqui, minimizou o jogo, nem sei se tá gravando mais... Deve tá, pera aí. Deve tá. Nossa senhora, cara, agora nem se Tá, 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 vamos, vamos, vamos supor que tem. Eu tô já gravando. A novinha já tá gritando aqui, cara, mas não é essa nossa novinha, né mano? Nossa novinha tá onde? Ah, eu tenho que escolher um lugar. Cara, aí depende do teu ponto de vista, tá, cara? Ensinamento da vida para vocês. Quando você leva uma mulher comer, ela não vai te dar. Isso é... Leva pra tua vida isso. Pelo simples fato da menina estar de barriga cheia, né? Não sei... Mas leva a nega pra um gole, cara. Leva a nega pra um gole, vai tomar um trago. Canazinha. E aí, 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 aí tu vê, tá ligado? Não é nada garantido, é óbvio. Mas sabe como é que é, né, cara? Se tiver só de bexiga cheia, tranquilo. Talvez a mina até mije em vocês tu curtir essas coisas. Mas, pô, levar a nega pra comer é foda, cara. Então, o que, que seria isso, cara? Não sei o que é isso não, cara bilhar, pô, aí, aí você tem que ver o seguinte, aí a nega já é como, aí a nega já é aquela né, mais nível bagaceira assim, tá ligado, cara, mas né, tem mina que vai, tá ligado, aí não é toda mina também, aí você tem que ver, né? Cabaré, tem mina que vai, mas aí, aí não é para casar, né, irmão? Bolista a gente já foi Restaurante, bar. Será que eu posso escolher qualquer lugar desses aqui? Vamos levar pro lavador de carro, então? Acho que eu posso escolher o bar, né, cara? Eu vou levar a nega pro bar. É um barzinho, né? Um barzinho, acho que é uma parada mais. mais a dois, assim, mais. pra tá caralho, velho. Como é que eu faço merda aqui, mano? Pô, tô até nervoso, cara. Pô, nervoso, cara. É um jeito. Bom levar a nega pro barzinho. Vamos dar ali cana. E aí depois, meu irmão. Aí depois nós temos que ver, né, cara? Primeira etapa aqui é levar a nega, porra. Tomar uma cana, né, velho? Só que aí é foda, né, meu irmão? Você não fala nada com a mina também, cara. Você vai ir até lá quieto com ela, cara bom que a polícia do GTA tá cagando pra você, né, velho? Você pode passar um milhão ali do lado deles ali. Foda-se. posso bater esse carro, mano. Se eu bater esse carro aí, a nego vai ficar como? A negra vai voltar de Uber já, cara. E aí é, é, é tenso. Aí é tenso. Estacionei igual meu cu. Beba nega pro barzinho, né, irmão? Vai na frente, filha da puta. O nego chegou ali deu um tapa na cabeça da nego ainda. Porra, arma, arma na mão não, né, filha da puta? Ah, mas. Ah, mas e aí? What fuck, cara? O que tá acontecendo aqui, cara? O cara tá. Ah, tá meio bêbado agora que eu notei, cara. Ah, meu irmão, o cara sai com a arma na mão, cara, mas é um imbecil. Esse cara vai fazer merda, cara, filha da puta. Ah, mas aí eu não tenho comando do nego também, né, cara? Eu não sabia que o cara ia tomar até ficar. Porra, mas daí o cara me fudeu, velho. O cara saiu com a arma na mão, pau pra fora, tá ligado? Não, aí não vai dar certo, cara. Meu irmão, eu acho que deu um pouco errado, cara. A novinha não me quer, só porque eu vim na roça. Eu acho que isso aqui, na real, cara, o jogo meio que armou pra, pra eu me fuder, cara, porque inverteu o bagulho. Era pra nega ficar tonta, cara, não eu, caralho dá ali cana na nega que quem tomou uma cana fui eu, cara. Mas é um imbecil também esse Nico, cara. Em vez de... Ah, cara. Acho que é o princípio básico, né, velho? Não bebe mais que a nega, né, cara? Ah, galera. Eu vou ter que ir devagarzinho, cara. Se eu fizer merda aqui, vai, vai, lascar, vai lascar pro meu lado, cara. Puta que pariu, caralho, velho. A nega vai chegar em casa toda... Vai chegar com o estômago todo revirado, do avesso. Caguei na porra toda, cara. Aquele momento que você... Opa, seu polícia, tudo bom? Tudo certo? Tudo tranquilo? Ah, é pertinho, cara. Ainda bem, velho. Estacionei certinho. Estacionei melhor do que antes ainda. Pô, meu irmão, mas eu não sei, né, cara? Eu não sei, né, velho? É complicado, né, cara? É um pouco complicado porque eu não sei como é que foi, né? O cara nem conversa comigo, como é que eu vou saber, caralho? Me dá um contexto, jogo. Rolou um climinha, pelo menos? Porque senão é complicado, né, cara? Ah, a nega gostou do bar. Vamos dar ali. Ah, Não, vamos dar ali. Não vai cair na internet. Só tá no YouTube, só, nega. Vamos dar ali, gurizada. Foda-se. Muda, foda-se. É isso aí, meu irmão. Sai até com a faca na mão aqui, velho. O bagulho é sinistro, meu irmão. Vai tirar? Te... Não, esconde isso, cara. É mens. Se inscreva no canal aí para mais tutoriais. Cara, tá uma porra, velho, tá frio pra caralho Eu tô... Eu tô com frio aqui, meu nariz tá parecendo uma cachoeira já, velho Tá foda, cara, tá foda Vamos fazer uma missãozinha aí, mens Porra, aproveitar aí que der uma Nico já tá com... Tá relax, eita Filha da puta, cara Caralho, mano, me fodi na frente da casa da mina. Não, agora eu vou ter que largar daqui, cara. Oh, filha man. da puta, cara. Caralho, eu dei só aquela encostadinha. Não, a polícia, tipo assim, meu irmão, se tu. Tu passou pela polícia. A milhão, foda-se. Bateu, atropelou, filha da puta, foda-se. Matou a. Foda-se, Dane-se, explodiu uma dinamite. Estuprou uma criança. Foda-se. Agora, se você der aquela encostadinha assim, acidental, tá ligado? Nossa senhora, aí não pode. Não, aí não, né? Aí não, meu patrão. Aí, aí não dá, né, cara? Então é isso aí, cara. Retomando aqui, ó, os trabalhos. Depois de dar aquela asinha, né? Porra. O Nico já tá daquele jeito, tá? Relax. Tá sentindo mais leve que o. Porra, meio quilo de pena. Então. Nada melhor que fazer uma missãozinha, cara. Tem uma missãozinha, nem sei o que é ali, velho. O que, que tá pitando, cara? Eu gostaria de saber, cara. O que que tá pitando, cara? Eu não sei o que tá pitando, velho. Tá gravando direitinho, filha da puta? Tá gravando. Quase 15, quase 15 minutos.

For real, classy, but also sexy. Mm, that's how I I work at it, so they do it too. Right? Yeah, yeah. What is he talking about? Bruce is a dreamer. Uh -huh. He understands my vision. Oh, so he's an idiot. <laughs> hey, <laughs> screw you! Listen, man, you should try going online. Uh, I know how to go on the line. I just haven't done it here. <laughs> of course, technophobe, ludite. I gotta get you online. It's a world of opportunities. So <coughs> All kinds of things. Yesterday, I was online and I discovered a blog about women who don't like to shave. That's pretty important. Listen, I promised Brucey I'd go out with him. Can you go out and get it sorted? Okay. Uh, go to twat and register on one of the PCs there. A pretty girl is expecting you.

Botou tô só da nega já na internet, já, já tô sabendo qual é que é, já. Isso que a mina falou, né? bem vamos lá então, cara. Cara, tá muito frio aqui, velho. Vai tomar no cu, cara. Morar no sul, olha, tem uns bagulho que vai se fuder, velho. Vai se fuder, jesus Galera, o que vocês estão achando aí? Tipo, deixar... Não sei o que... É, é porque, tipo assim, eu postei o primeiro vídeo, aí eu nem... Foda-se. Caralho, aqui? Tá porra. Foi mal, hein, mano? Eu nem vi os comentários ainda. Não sei o que vocês comentaram lá ainda. Depois vou ver, né? Que aí eu arrumei suporte aqui porque eu tinha ficado aqui embaixo, aqui, velho. Parecia meu pau me olhando. E aí eu preciso saber de vocês, cara. Só nos computer, manz. Caralho, hein? Quanto tempo que eu não vou na lan house, hein, cara? Mas eu vou dar um truque pra vocês. Lan house, meu irmão. Se pega um PC tipo aqui, ó. Tipo aqui, ó. Não tem erro. Não tem erro. Como é que eu tenho que achar o check mail? Não é aqui? É isso. Ah, acho que por enquanto é isso aí, né, cara? É, mas aqui tá ligado, né? Que se não der certo aí, né? É. Eu não vou fazer nada aqui por enquanto. Vamos esperar para ver o que vai dar, né? É isso aí, cara. Não vamos trair a molezinha, não, hein, galera? Faça isso, não, hein? Larga fora, caralho. Falou aí, minha consagrada. É nóis. É isso? É só isso? Pô, cara, respeita isso, um cara comprometido, rapaz Porra, cara Acabei de dar uma azinha com a Michelle Você vem me falar um bagulho desse Quanto tempo de vídeo tem, cara? Pô, 20 minutos, cara Vamos é ficando por aqui, galera Próximo vídeo aí a gente dá uma banda aí Tá ligado que o bagulho é louco As novinhas tomam mil E nós vamos tacar o caralho nesse jogo, velho próximo vídeo aí, velho ah, se vocês não estão gostando, foda-se, meu irmão. Eu vou continuar fazendo. Eu achei que. Tipo assim, eu, eu tava esperando. Eu, eu postei o primeiro vídeo, eu pensei, não, eu vou esperar uns dias para ver o que a galera vai falar. Se tá gostando, se não tá. Aí eu. vou fiquei entrando mensagem, cara. Aí eu falei assim, ah foda-se. Vou gravar, foda-se. Eu tô com vontade, eu vou gravar nesse caralho. Então é isso aí, galera. Vou ficando por aqui. Eu vou ter que sair porque eu já recebi e-mail do trampo aí. Nem não. Zap zap, né? É foda. Vou só esperar aí desligar aqui e vou vazar. Ah, foda-se! Você vou largar ali fora, galera. Falou, grande abraço pra vocês. Deixa aí um like e um comentário aí, velho. Vai todo mundo tomando um cu nessa porra. Falou, galera. Fui!